galera, eu vim embora, mas tem mais um aqui que eu esqueci de fazer. Esqueci não, não deu tempo, né? Deixa eu fazer logo, já estamos aqui, já perdemos uma hora mesmo. 8h40. Aqui, ó, esse aqui tem que trocar o filtro da antena. Tá aqui o novo. Opa! Ó, pecinha nova. E a velha. Velha já era. Aqui, ó. Isso aqui é a velha. Isso aqui, ó, faz o aparelho não dar sinal. Ou o sinal ficar muito fraco. Dá sinal só às vezes. Em alguns lugares que o sinal é bom, aí dá pouco sinal. A gente vai trocar. Já já a gente testa. Coloquei já, né? Vamos testar. Essa pecinha aqui, ó. Pessoal, pensa que é um botão, vai lá e cutuca. Aí, tchau sinal. Aqui é o filtro da antena. Aqui o cliente trouxe, o aparelho não ligava, tava com consumo de boot na fonte. Quando tá em consumo de boot, o que que é? Tem que, ele tá sem o software, apagou o software. Aí o que tem que fazer? Instalar o software, é igual ao computador. O computador não liga mais, mas entra naquela tela azul lá, fica em boot, né? Aí tem que instalar o que? O Windows, né? Tem que formatar o computador. É a mesma coisa, fazer o software do celular é a mesma coisa. A gente fez o serviço, tá? O aparelho ligou, igual ligou agora. Mandamos, né? Entregamos para o cliente. Depois o cliente voltou, depois de uns 3, 4 dias, falando que o aparelho parou de dar sinal, que ele estava normal e parou de dar sinal depois que a gente fez o software. Não tem nada a ver, né? A gente nem abriu o aparelho software. É na máquina, né? Conectado no computador, não precisa abrir, não precisa mexer em nada. Então a gente não mexeu na antena, né? Tchan, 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 tchan. Aqui dentro da loja, que é numa galeria. Ó, já fez plim plim aqui, ó. Chegou nova mensagem aqui, ó. Olá. Oi. Dá pra ver? Dá, né? Então, aí o cliente falou que era por causa do software. Opa, esqueci de uma coisa. Mas é que eu pus só pra testar. Esqueci de pôr a manta do teclado, ó.
Aí não vai funcionar o teclado aqui de baixo. É, mas aqui é só teste, eu ainda vou fechar então. Mas vocês viram aqui, ó, deu sinal da Oi. Deixa eu ver se eu consigo. Vou fazer uma ligação. Ó, o sinal tá bem fraquinho, tá vendo? Mas é porque tá aqui dentro. Não tava pegando nada, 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 nada. Nem lá fora na rua pegava. Então já, né? Já melhorou muito. 7870. Puta, esqueci de. Eu esqueci. Eu esqueci dos botãozinhos. Importa que deu sinal. Esse chip aqui eu acho que ele não está cadastrado. Vamos montar ele certinho e a gente testar rapidinho, né? Vamos aí, me acompanha aí. Vamos ficar comigo aí um pouquinho mais tarde. Mas deu sinal. Eu falei pro cliente, liguei, ele me ligou, eu falei com ele, eu expliquei pra ele, né, como é que é, que era, por que que não tava dando sinal, como é que eu sei que é o fio da antena? Às vezes você acha um celular, ou compra um celular de segunda mão, e infelizmente você não sabe a procedência mesmo, né, às vezes você compra de um conhecido, não, eu ganhei, era meu, era do meu amigo, era, né. Mas a gente não sabe de onde veio. Você vai, compra, ganha, acha. É, aí você pega o celular para de dar sinal. Tava funcionando e de repente para. Do nada. Acontece. Por quê? Porque ele bloqueou o e-mail. O que é o e-mail? E-mail é como se fosse o RG do celular. A gente tem o RG, o celular tem o e-mail, né? É como se fosse o RG do celular. Se você perde seu celular, é roubado e você liga lá na operadora para bloquear seu chip. O atendente vai perguntar para você: você quer bloquear o e-mail? Você tem o e-mail do aparelho? Se você tiver guardado nota fiscal, a caixa do aparelho, algum documento do aparelho, vai ter o e-mail do aparelho lá. São 15 números, é um número de série de 15 números. Se você passar pro atendente ou fizer um BO e colocar também o e-mail. O e-mail, o seu celular vai parar de dar sinal, entendeu? Vai parar de dar sinal. Quem tiver com seu celular, comprou, ou o robô está usando, ou alguém achar se você perdeu, simplesmente vai pôr o chip dele e o aparelho não vai mais dar sinal. Vai usar para, se você não tiver colocado senha, vai usar para tirar foto, ouvir música. Isso que é bom, a gente nunca sabe. Então, quem guarda é o número e-mail do seu aparelho. Já que alguém pode ter feito mal pra você, ó. Então tome nele também. Às vezes você perde, né, mãe? Às vezes você liga, a pessoa atende. Ou então tira seu chip, já era. Você ligar, tentar conversar com a pessoa pra devolver, beleza. Se não, bloqueia o e-mail. Pra quem perdeu, né? Pra quem foi roubado, sei lá, né? Bloqueei o e-mail de todo jeito. Vamos lá, ó. Deu sinal. Tá vendo lá, ó? Sinal Oi. E tá uma barrinha lá, ó. Duas barrinhas, tá vendo? Duas barrinhas e, lá, e aqui Oi. Três barrinhas, você viu? Aqui dentro, com a porta fechada. Antes não aparecia nada, nem a Vivo, que é a melhor operadora aqui no centro, o melhor sinal,
Em muito lugar é a Vivo. E aqui no centro, aonde eu tô, na região aqui, a melhor é a Vivo. Nem a Vivo tá baixando. Ó, tá chamando, tá vendo? Ó. Opa, o telefone desligou. Ah, tá chamando. Viu? Vou desligar. Meu telefone reiniciou. Tomei um banho de chuva com ele. Tá reiniciando. Ainda não tive tempo de arrumar. Mas ficou bom, galera. Valeu. Falou. Até mais.